Nate Hadge Mordor. Onde as sombras se deitam. Aqui, nas encostas da Montanha da Perdição, o Senhor do Escuro Sauron foi derrotado pela última aliança entre homens e elfos. Aqui, por 2.500 anos, os Guardiões de Gondor mantiveram vigília, protegendo contra uma ameaça sem nome, a qual já tinham esquecido totalmente. Enquanto a força de Gondor fenecia, o poder e a malícia de Sauron cresciam no escuro. Ele então retornou a Mordor. Sombras e chamas caíram sobre a terra. E nenhum mortal pode interpor seu caminho. Yoret! Isso é um ataque perfeito para matar galinhas. Eu não ia querer te machucar. Vai precisar de muito mais que isso. Dirhael, o grande matador de galinhas. Vem. Vamos. Mostra ao seu pai o que sabe. Vai ter que bater mais forte se quiser vencer seu pai. Forte agora? Defenda-se, filho. Você tem que bloquear. Não se esqueça de tentar acertar. Fique alerta, Daniel. Seu inimigo nem sempre vai ser o que parece. Calma, filho. Ainda não é um soldado.
águas e mares pra cruzar, montanhas de encantar. Mas se lembre, meu porquê, eu... Feliz aniversário, meu amor. Talion, nossa, que lindo. Onde você achou isso? Ainda tenho alguns amigos vivos em Gondor. Você falou com meu pai? Sim, eu falei. E não mudou nada, ele continua muito teimoso. Vamos mesmo assim. Dirhael não vai vir de boa vontade. Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Eu tô cansada de me esconder aqui, Talion. Temos que nos esconder ou morreremos. Vem. Devíamos ter partido quando tivemos a chance. Fique aqui. Eu vou abrir caminho. Eles são muitos. Furtividade é meu único trunfo. Gente de guerra na batalha nunca se encontra. Agora! Aqui tá tudo fedendo a carne de dragos. Delícia. Acabou a festa. Nós temos que voltar pra batalha. Abaixe sua espada, guardião. Veja por si próprio. Agora acredita em mim, guardião. O que aconteceu comigo? Você foi banido da morte. E agora vaga a deriva entre os mundos da luz e das trevas. Uma maldição zumbi no coração de Arya. Se o que diz é verdade, então como quebramos a maldição? Descobrimos o responsável por isso. O Mão Negra de Sauron. Thank you.
Isso parece familiar. Talion matou um nobre, Yoret. A vida dele agora pertence a Gondor. Pai, se você entregar meu amor, irei jurar que matei o Lorde Asgon quando ele me atacou. Nós dois iremos sacrificar nossas vidas por Gondor. Esqueceu um de tu em Narcoste, é? Erro moleza de corrigir. Confiar em um orc. A confiança não vem ao caso. Os pensamentos dele não mentem. O mundo não é mais o mesmo. Nada faz sentido. Nada foi mudado. É assim que será. O futuro e o passado estão interligados na escuridão. Não entendo o motivo de estar aqui. Não consigo me lembrar. Vamos achar o Veitor. A mente dele pode trazer respostas.
já vi. As sombras e as chamas. E aquela voz horrível na minha cabeça. O estoque de comida da casa. Se o capitão não levar a parte dele no grog, vai nos esfolar. No chão! Você escutou isso? Te devendo. Tem alguém espreitando aí? Olha, mataram alguém. Deve ter sido isso. Com certeza. Pela lateral! Volta! Eu não tenho medo de Carpa. O próximo que vier. Eu também? Os meus andam inútil, esses dias que só.
temos que achar um jeito de domar esses Krogs. Eles eram muito melhor pra quebrar pedra e fazer chave. Tô nem aí. Seja o que for, pode ir se deixar. Acho que ouvi uma coisa. Tu fica de olho aberto com o verme nunca morto. Se nós matar ele de vez, viramos tudo capitão. Capitão Mahova! Eu quero ser chefe! Se nós matar ele, e ele não volta, vai marchar pra morte Mordor do lado do próprio Senhor do Escuro. Já me cansei de Uto. Hora de marchar pro outro lado. Tu nem vai ter que esperar muito. Pera, eu vi um capitão de Nurnia aqui faz uns dias. Urn, só na minha cabeça. Acho. Lugar maldito que vem. Quando eu luto, quero estar bem perto do inimigo pra eu gerar o medo dele. Por que usar sua visão humana para rastrear? Eu vejo mais do que qualquer mortal. Isso te ensina quem tá no comando! Mate o orc, capitão. Corte a cabeça da serpente e o corpo definhará. Arqueiros, preciso mirar os olhos do grupo. Faz tempo que não vejo a chefia. Ouvi o escravo implorar piedade, pedindo a tu pela vida dele. Vai faltar posse de castigo se mais um fugir. Tem alguém espreitando? Qualquer escravo que tentar fugir vai morrer de fome amarrada. Pois eu mesmo vou castigá-lo. Achei que você seria veloz o bastante para fugir. Nenhum humano é mais rápido que um. Está vendo aqueles ali? Tentaram fugir e agora vão morrer amarrados a um poste. O mesmo destino que você terá. Eu não gostei nada disso. Quem que tu acha que é? Quem sabe e quem liga? Não tente fugir outra vez.
Será mais difícil sem ter os pés. Tu ouviu isso? Era eu conto de alguém que vocês escavam. Aquele que carregar menos, eu mesmo levarei para fudê-lo. Não, lixo humano! Outro pedaço de Shrek que precisa aprender o seu lugar. Matem no clube! Não afrouxem! Eu nunca perdi, clube! Cortem a cabeça! Morra, verme! Bloqueiem em ele! Peguem ele todo! Hora do ponto final! Sem chance! Então você não morreu há 10 anos. Suponho que não tenha vindo para me prender por traição, capitão. Você e eu somos só o que restou daquela guarnição, irmão. Então por que você está aqui? Procurando por um escravo que enfrentou Mão Negra do Saulo. Me parece que você fugiu dele. Conhece esse homem? Mas é claro. Está olhando para ele. Onde estão os servos do Senhor do Escuro? Você sabe mesmo? Talvez. Não é hora de guardar segredos. Estou aqui há semanas. Cuidado. Venha ao acampamento dos proscritos. Vamos pedir aos batedores. Eu estarei lá. Não. Alguém que quer ser visto. Devemos prosseguir com cuidado.